Ô motorista, finge que não tá indo muito rápido, não? Calma aí, motor. Você não tá carregando nenhum gado, não. Bom final aí. Opa, tá bom. A gente vai devagar aí. Ô motorista, você acha que não tá indo muito rápido, não? Não, cuidado aí, meu.
anda mais devagar, meu! Valeu, motorista! Você tá levando pessoas aqui, cara. Trabalho para você.